Polly pôs a chaleira no fogo. A luz da manhã mal havia começado a despontar. A lareira crepitava suave e calorosamente. As xícaras de chá estavam à espera da sua oportunidade. Os amigos chegaram com sorrisos alegres, compartilhando histórias o tempo todo. O vapor subia suavemente da bebida. Estava pingando mel e também biscoitos. A luz do sol dançava sobre o chão. Risadas ecoaram pela porta. A festa do chá tornou a manhã mais agradável. This is the best tea party ever! Can I have another biscuit, please? Jack e Jill subiram a colina. A crista de Seixos era íngreme e silenciosa. Eles carregavam um balde de água no alto, nuvens sobre o céu enevoado. Todos os pássaros cantavam uma melodia matinal. A luz do sol aqueceu o caminho muito rapidamente. Os degraus eram complicados. Jack e Jill subiram a colina. A crista de Seixos era íngreme e silenciosa. Eles carregavam um balde de água no alto, nuvens sobre o céu enevoado. Todos os pássaros cantavam uma melodia matinal. A luz do sol aqueceu o caminho muito rapidamente. As rodas do ônibus giram, giram, giram. O campo se estende em todas as direções. As crianças riem, abraçando-se fortemente. Rolar para além da luz da manhã. As vacas e os cavalos acenam. Os campos de flores começam a brilhar. As janelas brilham ao sol. As brisas dançam enquanto se As rodas do ônibus giram, giram, giram. O campo se estende em todas as direções. As crianças riem, abraçando-se fortemente. Rolar para além da luz da manhã. As vacas e os cavalos acenam. Os campos de flores começam a brilhar. As janelas brilham ao sol. As brisas dançam enquanto se diz. Uma pequena aranha subiu pela folha. As gotas de chuva caíram, mas não causaram dor. A água corria, os riachos fluíam. Pequenas pernas se moviam de um lado para o outro. As crianças a observavam e a incentivavam. A névoa da manhã refletia o nascer do sol. As folhas estavam brilhantes, molhadas e reluzentes. A aranha alcançou a altura das folhas. Cada gota, uma cena brilhante. As gotas de chuva dançavam com um brilho prateado. A trepadeira mostrou-se muito corajosa e entusiasmada. Uma pequena aranha subiu pela folha. As gotas de chuva caíram, mas não causaram dor. A água corria, os riachos fluíam. Pequenas pernas se moviam de um lado para o outro.
As crianças a observavam e a incentivavam. A névoa da manhã refletia o nascer do sol. As folhas estavam brilhantes, molhadas e reluzentes. A aranha alcançou a altura das folhas. Cada gota, uma cena brilhante. As gotas de chuva dançavam com um brilho prateado. A trepadeira mostrou-se muito corajosa e entusiasmada. Reme, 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 seu barco rio murmura uma canção suave. As folhas se refletem no riacho. A luz do sol brilha com um brilho dourado. Os peixes nadam suavemente na correnteza. As ondulações fazem a água brilhar. Os ecos reverberam de colina em colina. Remar proporciona uma emoção tranquila. Cada curva uma deriva mágica. Flutuando suavemente, o humor melhora a canção do rio. Uma dádiva alegre. Reme, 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 seu barco rio murmura uma canção suave. As folhas se refletem no riacho. A luz do sol brilha com um brilho dourado. Os peixes nadam suavemente na correnteza. As ondulações fazem a água brilhar. Os ecos reverberam de colina em colina. Remar proporciona uma emoção tranquila. Cada curva uma deriva mágica. Flutuando suavemente, o humor melhora a canção do rio. Uma dádiva alegre. Cai jicuri, jicuri. O rato fez o relógio de cobre funcionar. Os ponteiros do relógio giravam e giravam, cada número emitia um som. O luar brilhava em seu rosto, todas as estrelas brilhavam em seus lugares. As crianças olhavam fixamente com os olhos arregalados. O rato apressou-se em entrar com cuidado. Cada segundo é rápido e brilhante. Corrida de relogoária sob a noite. Relógio de cobre com luz de aventura. Cai jicuri, jicuri. O rato fez o relógio de cobre funcionar. Os ponteiros do relógio giravam e giravam, cada número emitia um som. O luar brilhava em seu rosto, todas as estrelas brilhavam em seus lugares. As crianças olhavam fixamente com os olhos arregalados. O rato apressou-se em entrar com cuidado. Cada segundo é rápido e brilhante. Corrida de relogoária sob a noite. Relógio de cobre com luz de aventura. Cante uma canção de alegria de 6 pence. Os piratas navegaram perto do pomar. Baús de tesouro com moedas de ouro, escondidos sob a folhagem densa. As crianças procuraram nas árvores e na grama. Eles riem baixinho enquanto passam. As maçãs brilhavam ao sol. Todo mundo encontra. Wow, look what I found!
Cante uma canção de alegria de 6 pence. Os piratas navegaram perto do pomar. Baús de tesouro com moedas de ouro, escondidos sob a folhagem densa. As crianças procuraram nas árvores e na grama. Eles riem baixinho enquanto passam. As maçãs brilhavam ao sol. Todo mundo encontra. Jack seja ágil, Jack seja rápido. A luz da fogueira tremeluzia e brilhava intensamente. Ele saltou bem alto por cima da chama. Pelo menos vou pousar suavemente. As crianças aplaudiram e gritaram de alegria. Calor e risos preencheram a multidão. As sombras dançavam na parede. Jack seja ágil, Jack seja rápido. A luz da fogueira tremeluzia e brilhava intensamente. Ele saltou bem alto por cima da chama. Pelo menos vou pousar suavemente. As crianças aplaudiram e gritaram de alegria. Calor e risos preencheram a multidão. As sombras dançavam na parede. O velho rei Cole chamou sua banda. A música era tocada em todo o país. O grande salão brilhava intensamente e majestosamente. Os dançarinos giraram ao seu comando. As trombetas soaram e os tambores rufaram. As velas tremeluziam no quarto. O velho rei Cole chamou sua banda. A música era tocada em todo o país. O grande salão What brilhava enchanting music! intensamente e Such a joyful sound! majestosamente. Os dançarinos giraram ao seu comando. As trombetas soaram e os tambores rufaram. As velas tremeluziam no quarto. Os cortesãos. O pequeno Jack Horner sentou-se tão docemente. Ele estava segurando um bolo em seu assento. Colha todas as frutas enquanto estiverem frescas e quentes. Crosta dourada com um toque delicado. Ele deu uma mordida e sorriu amplamente. Suculência e doçura lado a lado. Todos os amigos se reuniram para compartilhar a alegria. O sol de outono é tão suave e brilhante. Cada fatia é uma delícia perfeita. Sabores mágicos que ninguém conseguia superar. O bolo da colheita foi uma delícia completa. This is the best pie ever. It tastes like magic. O pequeno Jack Horner sentou-se tão docemente. Ele estava segurando um bolo em seu assento. Colha todas as frutas enquanto estiverem frescas e quentes. Crosta dourada com um toque delicado. Ele deu uma mordida e sorriu amplamente. Suculência e doçura lado a lado. Todos os amigos se reuniram para compartilhar a alegria. O sol de outono é tão suave e brilhante. Cada fatia é uma delícia perfeita. Sabores mágicos que ninguém conseguia superar. O bolo da colheita foi uma delícia completa. This is the best pie ever.
Havia uma velha senhora perto da porta. O jardim convidativo tornou o dia deles ótimo. As rosas estavam subindo pela parede. Os pássaros cantaram canções para todos. A luz do sol filtrava-se através de cada folha. Hello, dears. Hello. Come along now, little Sprout. These flowers won't water themselves. But Grandma, look at this pretty butterfly. O jardim convidativo tornou o dia deles ótimo. As rosas estavam subindo pela parede. Os pássaros cantaram canções para todos. A luz do sol filtrava-se. Baba, ovelha negra, foi passear. Céus ao entardecer com conversa sobre o pôr do sol. Campos dourados e uma brisa suave sussurrando suavemente entre as árvores. As crianças acenaram quando as ovelhas passaram. Todos os pássaros cantaram sua canção de ninar. A lã era macia ao toque, os passos ecoaram pelo chão. Cada momento tranquilo e luminoso, passeio ao entardecer. Baba, ovelha negra, foi passear. Céus ao entardecer com conversa sobre o pôr do sol. Campos dourados e uma brisa suave sussurrando suavemente entre as árvores. As crianças acenaram quando as ovelhas passaram. Todos os pássaros cantaram sua canção de ninar. A lã era macia ao toque, os passos ecoaram pelo chão. Cada momento tranquilo e luminoso, passeio ao entardecer. A senhorita Polly tinha uma bonequinha. Ele encostou delicadamente na parede. A luz do sol da primavera inundou o quarto. As flores desabrocharam e os aromas se espalharam. As crianças riam e brincavam por perto. Dolly sorriu enquanto a brisa suspirava. Polly penteou seus cabelinhos. Calce os sapatos nele com cuidado. A senhorita Polly tinha uma bonequinha. Ele encostou delicadamente na parede. A luz do sol da primavera inundou o quarto. As flores desabrocharam e os aromas se espalharam. As crianças riam e brincavam por perto. Dolly sorriu enquanto a brisa suspirava. Polly penteou seus cabelinhos. Calce os sapatos nele com cuidado. 3 ratinhos cegos correram pelo beco. Caminhei até o antigo moinho sob uma chuva fina. As estradas serpenteavam para a esquerda e para a direita. Névoa suave, fresca e luz da manhã. Os bigodes se contraíram enquanto eles se moviam rapidamente. Ecos alegres do passado. 3 ratinhos cegos correram pelo beco. Caminhei até o antigo moinho sob uma chuva fina.
estradas douradas. A luz do sol brilhava na grama. As crianças o cumprimentaram quando ele passou. As flores se curvaram sob seus pés, brisas suaves e doces. Os pássaros voaram alto acima das árvores. Ganso estava passando por entre os caminhos do prado. Existem estradas douradas. A luz do sol brilhava na grama. As crianças o cumprimentaram quando ele passou. As flores se curvaram sob seus pés, brisas suaves e doces. Os pássaros voaram alto acima das árvores. Brilha, brilha, estrelinha, flutuando suavemente ao longe. Flutuação celestial pela noite sem fim. Planeta girando e brilhando intensamente. Cometas cruzam o céu, passando num instante, enquanto as luas flutuam. Os astronautas acenam lá de cima. A galáxia brilha, brilha, estrelinha, flutuando suavemente ao longe. Flutuação celestial pela noite sem fim. Planeta girando e brilhando intensamente. Cometas cruzam o céu, passando num instante, enquanto as luas flutuam. Os astronautas acenam lá de cima. O velho MacDonald era dono de uma fazenda. O amanhecer iluminou o vale quente. As vacas faziam mu e os porcos faziam ointe. As galinhas cacarejavam perto do lago. Todas as ovelhas estavam pastando na grama úmida. Os cavalos galoparam lentamente. O velho MacDonald era dono de uma fazenda. O amanhecer iluminou o vale quente. As vacas faziam mu e os porcos faziam ointe. As galinhas cacarejavam perto do lago. Todas as ovelhas estavam pastando na grama úmida. Os cavalos galoparam lentamente. A pequena Miss Muffet estava sentada ao sol. O mel escorria lentamente, oh que divertido. As flores do prado balançavam ao longe. As abelhas zumbiam e voavam alto. Cesta de piquenique cheia de guloseimas, flying high, silvestres, doces de mel. Aranha amigável acenou, participe da diversão abaixo. As crianças riam entre as flores. A luz suave e quente do sol inundava os touros. A pequena Miss Muffet estava sentada ao sol. O mel escorria lentamente, oh que divertido. As flores do prado balançavam ao longe. As abelhas zumbiam e voavam alto. Cesta de piquenique cheia de guloseimas, pão e frutos silvestres, doces de mel. Aranha amigável acenou, participe da diversão abaixo.
Rub-a-dub-dub along the stream. Rub-a-dub-dub ao longo do riacho, o rio espumava como num sonho. Remos salpicados de um azul brilhante, as crianças também riram e brincaram na água. Os patinhos nadaram e os peixes mergulharam, cada onda aquecia o coração. A espuma e as bolhas dançavam ao redor, conchas marinhas espalhadas pelo chão. A luz da manhã refletia-se de forma brilhante. Uma viagem de banho verdadeiramente mágica, um deleite puro. Remar no rio foi uma experiência perfeita. Transcription. Morning light reflected bright. Bath trip, magic pure Ao longo delight. do riacho, o rio espumava como num sonho. Remos salpicados de um azul brilhante, as crianças também riram e brincaram na água. Os patinhos nadaram e os peixes mergulharam, cada onda aquecia o coração. A espuma e as bolhas dançavam ao redor, conchas marinhas espalhadas pelo chão. A luz da manhã refletia-se de forma brilhante. Uma viagem de banho verdadeiramente mágica, um deleite puro. Remar no rio foi uma experiência perfeita. Duckling swam and fish did dart. Humpty Dumpty subiu tão alto no muro do jardim, em direção ao céu. As flores balançavam e as borboletas eu ouvi cambalear de surpresa. As crianças vibraram e comemoraram lá de baixo nos caminhos. Eles riem baixinho enquanto caminham para a frente. Uma brisa suave soprava entre as árvores, folhas sussurrando na brisa de verão. Humpty Dumpty subiu tão alto no muro do jardim, em direção ao céu. As flores balançavam e as borboletas eu ouvi cambalear de surpresa. As crianças vibraram e comemoraram lá de baixo nos caminhos. Eles riem baixinho enquanto caminham para a frente. Uma brisa suave soprava entre as árvores, folhas sussurrando na brisa de verão. O pobre Willy Winky correu tão rápido, suas sombras passavam durante a noite. As lanternas brilhavam ao longo da rua, guiando com paisagens. As crianças dormiram em camas confortáveis, sonhos maravilhosos enchiam suas cabeças. Ela caminha na ponta dos pés dele. O pobre Willy Winky correu tão rápido, suas sombras passavam durante a noite. As lanternas brilhavam ao longo da rua, guiando com paisagens. As crianças dormiram em camas confortáveis, sonhos maravilhosos enchiam suas cabeças. Ela caminha na ponta dos pés dele. Maria tinha um cordeirinho seguindo-a pela calmaria da primavera. Caminho verde dourado no prado, a luz do sol fazia as flores se destacarem. Todos os pássaros cantavam nas árvores lá em cima. As
pétalas balançavam, estavam repletas de amor. O cordeiro correu rapidamente ao lado dele, saltando pelo campo a cada passo, um grito de alegria. Magia primaveril brilhante. Maria tinha um cordeirinho seguindo-a pela calmaria da primavera. Caminho verde dourado no prado, a luz do sol fazia as flores se destacarem. Todos os pássaros cantavam nas árvores lá em cima. As pétalas balançavam, estavam repletas de amor. O cordeiro correu rapidamente ao lado dele, saltando pelo campo a cada passo, um grito de alegria. Magia. Zapateiro trabalhou com cuidado, sapatos e botas por toda parte. Cabana Riverbend de madeira brilhante, sapatos feitos à mão, finos e de boa qualidade. As crianças vieram experimentá-los, saltando, pulando desde o amanhecer. O couro brilhava à luz, sapatos brilhantes para usar, tanto de dia quanto de noite. Cada passo é uma alegria contagiante, um banco mágico ao alcance de todos. Os sapatos Riverbend trouxeram alegria por aqui. Zapateiro trabalhou com cuidado, sapatos e botas por toda parte. Cabana Riverbend de madeira brilhante, sapatos feitos à mão, finos e de boa qualidade. As crianças vieram experimentá-los, saltando, pulando desde o amanhecer. O couro brilhava à luz, sapatos brilhantes para usar, tanto de dia quanto de noite. Cada passo é uma alegria contagiante, um banco mágico ao alcance de todos. Os sapatos Riverbend trouxeram alegria por aqui. Zapateiro trabalhou com cuidado, sapatos e botas por toda parte. Cabana Riverbend de madeira brilhante, sapatos feitos à mão, finos e de boa qualidade. As crianças vieram experimentá-los, saltando, pulando desde o amanhecer. O couro brilhava à luz, sapatos brilhantes para usar, tanto de dia quanto de noite. Cada passo é uma alegria contagiante, um banco mágico ao alcance de todos. Os sapatos Riverbend trouxeram alegria por aqui. Together, morning, noon and night. Zapateiro trabalhou com cuidado, sapatos e botas por toda parte. Cabana Riverbend de madeira brilhante, sapatos feitos à mão, finos e de boa qualidade. As crianças vieram experimentá-los, saltando, pulando desde o amanhecer. O couro brilhava à luz, sapatos brilhantes para usar, tanto de dia quanto de noite. Cada passo é uma alegria contagiante, um banco mágico ao alcance de todos. Os sapatos Riverbend trouxeram alegria por aqui. Pequeno tentilhão em uma árvore, ele cantou uma melodia matinal. A luz do sol brilhava em cada folha, o canto dos pássaros afastou a dor. Os galhos